30 anos de idade, número 4 do ranking mundial. Ele venceu Manuel Sanchez Camus por 120 a 113 pontos. Koo Dong Sub, 35 anos de idade, número 9 do ranking mundial, eliminou Jeff Fabry na fase de oitavas de finais por 140 a 126. Iniciar com Peter Kinik do alvo de número 1. Oito pontos. Koo Dong Sub marcando 6 possível 7 pontos nesta primeira flecha. Ponto à frente, 16 a 15. Som de Joe Satriani, vamos ouvindo aí Summer Song. You're now listening Summer Song from Joe Satriani, the best guitar player in the world. If you agree to me, please leave your message on the hashtag Tag to Ready 2016. E se você acha que Joe Satriani é o melhor guitarrista do mundo, deixa sua mensagem aí usando a hashtag Target Rádio 2016. Temos no placar 25 pontos, Koo Dong Sub, da Coreia, 24, Peter Kinik, da Eslováquia. Koo Dong Sub qualificou-se em sexto lugar com 631 pontos, Peter Kinik em terceiro com 638 pontos. 9 pontos. E as flechas que esses arqueiros usam em suas competições podem custar até $700, uma dúzia. São flechas especialmente desenvolvidas para competições em distâncias longas. Seu material principal na fabricação das hastes é de fibra de carbono. Elas têm pontas de aço ou até de tungstênio. Duas flechas ali, um pouco abaixo do centro do alvo de Koo Dong Sub.
7 pontos em sua última flecha. Koo Dong Sub, 24. Peter Kinik, 27. Tem 2 pontos agora de vantagem o arqueiro da Eslováquia. Pontos. Peter Knick agora 60 pontos. Koo Dong Sub 57 e vai agora para seu segundo disparo desta série. 9 pontos. Chega agora a metade das flechas disparadas desta competição. Koo Dong Sub. Diminui a diferença agora. 2 pontos apenas à frente. Peter Knick. 7. Peter Knick now for the 9th arrow of this match. 10 points. Putting 5 points ahead of Koo Dong Sub from Korea. Peter Kinik from Slovakia. He shoots a 45-pound bow. His draw length is 27 inches. He started in the sport in 2005. He made his first international competition in the year 2007. His coach is named Yaroslav Ilen. He was born in Spiska, Nova Ves, and lives in Rudnani in Slovakia. Pontos, coloca mais um ponto à frente, Peter Kinik, 88-82. Belo tiro de Koo Dong Sub, 2 flechas bem próximas ali, uma no 10 e outra no 9. Vocês imaginem a dificuldade de um arqueiro que não tem o antebraço, que estaria puxando a corda do arco usando a sua mão esquerda. Peter Kinik tem o gatilho preso ao seu cotovelo.
Ele tem que fazer a aproximação da corda ao seu rosto com uma distância de mais ou menos 30 centímetros do cotovelo até a sua boca. Eu, como arqueiro, que atiro também de ar composto, fico imaginando como seria disparar com tamanha dificuldade. Última série dessa disputa entre Peter Kinik da Eslováquia e Koo Dong Sub da Coreia. Oito pontos do coreano, 109 pontos para ele. Peter Kinik agora se preparando para o primeiro disparo da última série. Dez pontos, 114 a 109. Dez pontos e Koo Dong Sub. Seis pontos, Koo Dong Sub termina esta série com 24 pontos, tem 125 pontos no placar. Peter Kinik tem 122 pontos, ainda com uma flecha a ser disparada. Cinco pontos, o suficiente para vencer a partida. Peter Kinik, 127 pontos, avançando para a fase semifinais. Parabéns aos dois arqueiros, parabéns Koo Dong Sub. Parabéns Peter Kinik.